Fala aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje o Mega acabou avaliando a conta do Shazam. É isso mesmo, aquele Shazam lá que joga direto aí contra o Flup, né? Já trouxe várias clipadas sobre isso aqui no canal. E cara, hoje o Mega deu a opinião dele aí sobre a conta do Shazam e também ele acabou avaliando outras contas, beleza? Então bora conferir tudo aqui nesse vídeo, mas antes, deixa o likezão, inscreva-se no canal e compartilha pra geral. Diamante, tá, tropa? Foi os diamantes que o pai deu, não é isso? Sem que vocês estão pensando não, mano. Os diamantes. Vocês estão tão de malícia aí. Ó, vamos lá então, mano. Vou avaliar aqui umas continhas, pelo menos umas duas, e aí a gente vai jogar rank. A meta hoje é chegar no Elite. Ou perto. Pelo menos um mestre 5 estrela, né? MTX hypado, mano. Likezão, 2.184 likes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dígitos. Conta mais recente, né? Não é tão antiga, né, tropa? Beleza? 4 anos de idade... Especial em capa, não sei se é, não sei se é verdade, beleza? Aí aqui tá o Duo do Amor, né, tropa? O namoro aí no Frifas, né? Com Iagi. Top Criminal Amarelo. Cara, fazia tempo que eu não vi o Top Criminal Amarelo. Nossa, ninguém coloca, só coloca as outras cores. Bandeirão e o Dinossauro. Vamos ver o que ele tá escondendo aqui no bolo, tropa. Ó, meteu aqui arma evolutiva, meteu aqui um... Presente do Natal, tropa. Como que é skill o nome disso aqui? Bola de neve? Não? Meu Deus! Deu branco. TDAH. Boneco de neve. Meteu o boneco de neve que deu no Natal e há muitos anos atrás aí, né, tropa? Meteu o bonecão de neve, camisa da Puma, um gatuno, um tênis raro, tá? Esse tênis aqui é raro, que é o tênis do futebol. E mais... Duas armas aqui aleatórias. Meteu uma Desert aqui e outra MP5. Deve ser as armas que ele gosta de jogar. Bom... Esse aqui eu já vou mandar ele pro outro lado da lista, tá, tropa? Esse aqui eu vou colocar ele aqui já, ó. Ctrl V, nota. Não, aqui na verdade é o nome, né? É o nome do cara. Coloquei errado. Hypado. Hypado. Ou não, tem que ser maiúsculo pra ficar bonito, né? Hypado. O ID. Eu vou dar pra ele uma nota. Vou dar um 7. Vou dar um 7, tá, rapaziada? Um 7 pro hypado. Porque eu não sei que conta que vai entrar aqui ainda, mas eu daria um 7,5 pra ele aí, tranquilamente. A conta dele aí tem bastante coisinha, né? E tá legal, mano. Hypadão, já tá participando, tá, do sorteio dos diamantes aí, tamo junto, meu rei. Deixa eu pegar mais um aqui agora, apagar esse primeiro aqui, né, chat, pra não confundir. Vamos ver mais uma conta aqui, será que hoje vai aparecer as braba? Cauê VK. Vamos ver o mano Cauê. Ó, o Cauêzão já veio mais forte, chat. Cauêzão, 20 mil likes... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dígitos. Deve ter uns 5 a 6 anos de conta. Meteu aqui, ó. Cabeça do Turzin. O peitoral, que é raro também, tá? E combina com muita roupa esse peitoral. Bonito, eu gosto de usar ele. A blusona aqui, né? Do tempo do meu vô. Meteu a camisa da primeira recarga. A camisa do segundo mestre. O chapéu de 10 milhões. Abrindo... Ó, segundo passe. Veio bom esse aqui. Passe do príncipe, dinossauro azul. Que é o mais raro, né? Que tem... O camisa do biscoito, um pirubi, panelinha amarela, shortzão também raro, antigo, e o tênisão raro, antigo também. Mano, a conta do Cauê tá boa, mano. A conta do Cauê tá legal, mano. Vou colocar aqui o Cauê na... pro lado principal aqui, mano. Que eu acho que o Cauê... Não sei se o pessoal consegue passar o Cauê, tipo, pra jogar ele pra não participar, né? Então já vou tacar a conta do Cauê aqui, ó. Cauê. Cauêzão. Mas essa tabela aqui tá uma mexideira aqui que eu vou falar pro vocês, chat. Olha. Minha, nossa, bugou foi tudo agora, não tô entendendo mais nada. Cadê? Para! Ah, desisto, vai ficar aqui, vai ficar tudo torto aí mesmo. Não consigo arrumar esse aqui. Aí, foi. Ixi, mas tá um maior que a outra agora, mano. Sei lá o que, que eu fiz aqui. Aí, agora ficou mel. Cauêzão, nota pro mano Cauê, mano. Eu vou dar um 8 pro Cauê, tá, chat? 8,5. Eu daria um 8,5, mas eu vou colocar um 8, porque eu acho que vai aparecer umas contas aí, né, que depois vai... Tem que ter uma nota maior, beleza, Cauêzão? E a última. E bora, bora pra ranks. Duda. Duda. 14k de like. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dígitos. 5, 6 anos de conta. Meteu aqui, ó. Um Minecraft, dois top criminal, tropa. Terceiro passe. Terceiro... É, tacou os dois do terceiro passe, né? É, mesma skin, só que uma é feminina, outra é masculina. Steampunk. Por enquanto, brabo, tá? Inclusive, aí a skin ficou massa, hein? Skinzona do perfil ali tá monstra. Que isso? Calma, crossbow raro. AK-47 não é a mais rara, porém é raro essa AK da incubadora, tá? A mais rara é de ouro. Essa 12 aqui também é muito bonita, chat. Top. Meteu o bastão de prego, raríssimo.
Arma evolutiva, 6 anos de idade, né? Como eu falei pra vocês. O emote mais raro aí também, tropa, que é o da flexãozinha, que é esse aqui também. Cabelo de fitinha, cabeça do Tour e o tenisão, mano. Tá bem... apesar que ela tem o terceiro passe, né? A Duda, eu vou colocar ela ali também, junto com o meu mano Cauê, mano. Aqui, ó, Duda. Duda. Duda, tá? O ID. E eu vou colocar a nota da Duda. Cara, eu queria dar um... Eu vou dar um 8 também, mano. Porque o Cauê tem o segundo passe, a Duda tem o terceiro. Tem umas coisas que ela tem que ele não tem, né? Assinando o Kaspersky Plus agora por apenas 30 pilas, você já pega esse conjunto agora mesmo, consegue um CodeGIN e consegue um antivírus e uma VPN e outras coisas por um ano. É isso mesmo, tudo isso por 30 pilas. O CodeGIN você vai pegar uma caixa onde é possível ali, né, ter a chance de conseguir o Dunk Master, Dino e outras premiações. Clicando aí no link do comentário fixado, você vai cair nessa página aqui. Aí você vai clicar, quero o CodeGIN mais skin. Aí depois você clica aqui, rapaziada, em compre agora e vai atualizar a página e de 50 pilas vai cair aqui simplesmente para 44 pilas. Porém, se você colocar esse cupom aqui de desconto, ó, desse jeito, CODK15, você consegue pagar 30 pilas. É isso mesmo, cara. Colocou o código ali, é só clicar na setinha e pronto. Tudo isso por apenas 30 pilas. Aproveita porque é por tempo limitado, logo logo acaba aí essa promoção. Uma coisa bem importante, você vai receber os códigos aí no seu e-mail, beleza? O e-mail que você coloca lá ao comprar ali, né, o antivírus, a promoção no caso, você recebe o CodeGIN da skin no e-mail e também o CodeGIN da caixa. Vingance, calmou, calmou. Vingance, inspecionar. 10 mil likes, tropa, 10.439. O ID dele aqui tem quantos dígitos? 3, 6, 7, 8, 9 dígitos, 5, 6 anos aí, 6 anos de conta, beleza? Meteu aqui também, ó, uma ump rubi, meteu os 6 anos, me deixou um espaço em branco, mais 2 espaços em branco. Aqui já perdeu meio ponto só pelos espaços em branco, tá? Meteu aqui o lobão da incubadora, o emote da flexão, que é raro, e esse aqui também do Egito, tropa. Raro também, tá? 2 emotes raros. Eita, calma aí, 3 camisas do biscoito, mais 2 camisas de caixa aí de 6 anos atrás, camisa do segundo ouro, né? Segunda temporada de ouro, não é de mestre. A calça com o olho no toba, o astronauta, beleza, dinossauro do playhard e 2 armas, né? E 2 arminhas. Bom, Vigance, tu vai entrar pro rankzão, meu rei, porque não tem ninguém, todo mundo vai entrar pro rank na real, né? Vigance, na verdade, eu tenho que descer o hypado lá pra baixo, mano. Pra atacar a nota muito baixa pra ele ficar aqui. Deixa eu descer ele aqui. Descer o hypado um pouco mais. Vingance. João Paulo fez o L e mandou RC Fran 10. Vingance. ID. Chatzão. Notazinha pro Vingance. Eu acho que eu vou dar pra ele um 7,5, mano. Vamos lá. Eita, mandei do nada o convite pro FCzinho, mano. FCzinho agora, chat. Será que o FCzinho vai sumir o top? $50 like, 10 dígitos. Opa. Cara, o pior é que ele vai entrar no rank. O pior é que ele vai entrar no rank, chat. Vocês acreditam que não tem... Tem que colocar ele aqui, eu vou deixar ele por último. Como que é o nome? FCzinho. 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 Ctrl V. Nota 1. Vamos dar um 0,0,1. Pronto. Vai ficar 0,1. Porque não arrumou nada, não tem nada no perfil. 0,1, nota mínima, chat. Foi a menor nota que eu já vi aqui na história, mano. Misericórdia, FCzinho. Que isso, cara? Que conta é essa, FCzinho? 0,1 perfil do FCzinho. Braddock, vamos ver o Braddock. Braddock é da Loud esse aqui, chat. É o verdadeiro, ó. Braddock. 4.716 likes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7... Oh, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dígitos, né? Conta antigona, né? Padrão. Bala, passezinho, não tá comprando, né, chat? E aqui ele comprou alguns, tá meio na bad, tá meio na bad, mano. Eu vou fazer a boa pro mano Braddock aqui, ele nem pediu, mas eu já vou mandar pra ele um passe de elite aí, que a conta dele tá precisando de um passezinho, né? Pô, XM8 e nível 2, nice, 300 peitoral, 200 item de perna, 200 calça, né? O bichão aqui que deu de graça, muito, muito raro, chat. Antigão, né? Não é que é muito raro, mas é bem antigo, né?
É, top criminal verde, dinossauro verde do Playhard e... cabeça de abóbora, cabeça do coelho da... Esse aqui tem três cabeças de coelho, né? Que veio na... que vinha na incubadora antigamente. E a máscara lá do evento que teve também, beleza. 12 zona aqui braba. A K evoluída. Camisinha do passe. Camisa do tubarão vendo as caixas, ok. Tênisinho, ó, dois tênis raros aqui também, tá? O do dia dos namorados e o tênis, e a chuteira do futebol, mano. Mas... vamos tacar o Braddock aqui agora, pessoal. Braddock pro rank. Vamos tacar o Braddock. Braddock vai ficar junto com o Hypado aqui, mano. Vou tacar o Braddock aqui, mano. Braddock, nota pra sua conta. Vai ser um 7,5, porém aqui pro rank eu vou te dar um 7, tá? 42.110. 1.478 likes. 4, 5, 6, 7, 8, 9 dígitos. 5, 6 anos de conta. Conta antiga. Gelo preto, tropa. Esse gelo aqui veio faz tempo, né? Deserto de ouro também, top. Meteu uma camisa do Alok. Até pode ser antiga, né? Mas o pessoal não liga muito pra camisa do Alok. Nunca vi ninguém falando, cara, camisa do Alok, né? Mas beleza, parceria aí, né, tropa? Parceria. Meteu aqui uma camisa de mestre também faz bastante tempo, né? Faz anos, mas não é uma das primeiras ali. Meteu aqui o peitoral, chat. Peitoralzinho do... esse aqui é o peitoralzinho do Vilmar. Vilmar que usa essa sopa aqui, tá? Também antigo, né? Meteu aqui top criminal, dois top criminal, chapéu de 10 milhões, mais top criminal, top criminal. Camisa de mestre, mais, menos antigo que essa aqui que tá aqui primeiro. Uma calça angelical feminina e uma masculina amarela. Cara, tá bem aleatório o perfil do Menzão, né, mano? Menzão, teu perfil tá bem aleatório, rei. Tu meteu umas loucuras, tu podia ter organizado um pouquinho melhor, colocado... se tu quer colocar os top criminal, coloca em fileira pra ficar bonitinho, né? Sei lá, mano. Fazer uma parada assim mais visualmente mais bonito, né? Mas, ok, mano. Nota aí pra sua conta, eu te dou um 7,5, tá? E pro rank, mano. Pro rank, tu vai ficar aqui no meio da muvuca do 7, mano. Vai ficar na muvuca do 7 aqui também, chat. Rampage do Infinito, cabelo do Vilmar. Parceria do Buiadei aqui também. Meteu três calça anjo e três tênis aqui, que deve ser o que eles mais gostam. E tem dois aqui que é mais antigo, né? Esse aqui já não é tão raro, porque já vi muitas vezes, né? Até no Ouro Royal. Ok, tá. Perfil da novinha, eu acho que merece uma nota mais alta pelo 1 milhão de like, né, tropa? Porque as skins aqui tá meio padrão, né? Mas tá bem organizado também, mano. 1 milhão de like o novinho, velho. Vou colocar novinho. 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 Aqui, ó. No. Novinho, tá? Novinho. Beleza. Nota 8,5, novinho. 8,5. Pelo 1 milhão de like, porque eu não vi nenhum perfil pra avaliar com 1 milhão de like. Senão tua nota ia cair lá pra outra tabela, tá? Novinho pelo 1 milhão de like, chat. Vamos colocar pra ele um 8,5 aqui. Novinho tá pra frente, né, mano? Novinho tá outro patamar, tropa. Outro patamar. E eu aqui querendo ganhar 10 like. E eu que esqueci quem que é o novinho agora, que não me... ah, foi o primeiro, né? Meu mano, Augusto Prime. Vamos ver o perfil do Augusto aqui, se tá bala. Augustão... 5.700 likes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dígitos a conta, 6 anos de idade, aposentado, diz que aposentou, tropa, não tá mais jogando, tá aposentado, coitado. Meteu aqui, ó, crossbowzão, raríssimo, Ump Rubi, rara pra caralho, bonita, né, chat? Ump, mais bonita que tem Ump Rubi, sem discussão. Duas calças angelical, top criminal vermelho, mais essas três roupas que veio recentemente aí no jogo, né, o Augusto tá gastando a polva agora, mano. Tá gastando a grana, chat. Cabeça do Turzin, 8 bits, passezão. Steampunk, passezão. E três peitoral aqui também. Um do pirata, beleza, mano. Cara, essa conta aqui tem bastante coisa, né, chat? Tem bastante coisa. Tem passe de elite, tem as duas armas aqui também, que é bem rara. O Steampunk também, né, mano? 8 bits. Beleza, chatzão. Augusto, uma nota pro seu perfil daria um 8,5, tá, mano? Porém, como eu vou colocar aqui no rank, aí a sua nota vai ter que ser... onde que eu taco ele, mano? Eu vou tacar aqui, ó. Ctrl V. Deixa eu colar o ID dele. Auguste Prime. Auguste. Auguste Prime. A lenda. Nefex, a tabela tá bugada, Nefex. Olha o número aqui, tudo podre. 8,6. Vou colocar ele na frente do novinho, mano. Eu daria um 8,5. Porém, né? Eu acho que a conta dele tá melhor que a do novinho, mano. A do novinho ali tá só o like que tá ali. Melzinho, né? No resto ali tá só a canseira. Renan Oficial, mano. Renan Oficial. Renanzão,
Eita desgraceira, peraí que o perfil do Renan aqui já veio muita informação ao mesmo tempo aqui. Tudo de calça, é tudo top criminal, full calça angelical, tacou calça angelical pra todo lado, 10 mil like, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dígitos a conta, né? Deve ter uns 4 anos de conta, acredito eu. É, passe de elite, tudo amarelinho, mano, top, tá? Top, 6 conjunto lendário, que é os de parceria ali, beleza. Possui 100 emotes e também possui 12 armas de evolução. Nossa, esse perfil, esse cara gastou dinheiro, mano. Esse cara gastou dinheiro. Parceria com o Niput, mais 2 ataques com o Tycoon. Esse cara gastou dinheiro no jogo, chat. Nossa senhora, o Renanzão. 10k. Tropa, falta 7 likes aí pra gente chegar aos 10 milhões de likes. Quem puder deixar o likezão, desce aqui embaixo, ó. E ó. Surra no like, tropa. Surra no like aí pra dar aquela moral pro Mega aí, mano. Bora. Beleza. Nice. Mano, o perfil muito gemado esse aqui, né, tropa? Ele não tem coisas, assim, muito antigas, né? Porque a conta dele não é tão antiga. Mas tá bonito, mano. Muita coisa gemada. Eu vou avaliar ele por gemação. Eu vou colocar ele aqui no rank como gemação, tá? Inclusive, tá bonito o perfil dele, mano. Vai ficar na frente do Augusto Prime aqui também, mano. Tô nem vendo. Eu vou avaliar ele por gemação, porque ele não tem itens tão raros, tá, o Renanzão, mano. Mas a conta dele tem muita coisa ali. Tá maluco, velho. Renan. Renan. Ctrl V. Nota 8,7. Alguém sabe o ID do Shazam? Será que ele mostra na live? Não é possível. Agora eu vou ter... Fiquei curioso, chat. Eu ia até jogar Shazam. A conta do Shazam é braba? É mais braba que a minha, chat? Nunca. Cara, como que eu pego o ID do Shazam? ID. Vou colocar aqui, ó. ID Shazam. ID de 3 jogadores. Aqui, ó. Deve ter aqui. Ah, o Shazam sempre fica no rank, né? Acho que dava pra ter achado ele lá. Não. Esse aqui é ele? Ué, mas esse vídeo é de 3 anos atrás, mano. Será que esse é a conta dele? Ó. Shazam. Eu não sei se é esse. Deixa eu procurar aqui pra ver. Tá. 10757. 10757. 3284. 3284. Será? É o Shazam mesmo. Tropa, será que a conta do Shazam é mais rara que a minha? Falaram aí que a conta do Shazam é a braba? Olha no top global. Tá. Mas agora eu já achei, chat. Ah, nem tem nada, chat. Ele nem arrumou o perfil, conta véia. Não, conta bomba, tropa. Ô, oh, pelo amor de Deus, chat. Não, olha aí, não tem um passezinho combinando. Vergonha. Quem foi que falou que a conta do Shazam tá melhor que a minha? Aonde? Não tem nada na conta, nem colocou, nem arrumou o perfil. Shazam preguiçoso, mano. Faz 20 horas de Free Fire e não arrumou o perfil, mano. Mas é um salafrário, mano. Não, vou ter que pesquisar a minha aqui. Os caras, eu acho que não conhecem minha conta, não é possível, mano. Eu acho que vocês nunca viram meu perfil. 168759220. Tá aqui, ó. Mega 3M. Se preparem, tá? Só se preparem para vocês usufruir a conta aí mais rara do Games Champions, tá? 562 mil likes. Shazam não tem. Shazam não chega, né, chat? Nem metade dos meus likes. Ok. IDzão maxada. Passezinho. Todos os passes desde o primeiro. Todos. Eu tenho todos os passes de elite desde o primeiro passe, tá? Tudo combinando ID aqui, perfeitinho. Tá ligado? Perfeito. Nice. Beleza? 6 anos de conta, padrão, né, tropa? Tem umas coisas aqui que eu nem vou mostrar, que aí você já... Né? Primeiro mestre, segundo mestre, terceiro mestre. Eu tenho todos os mestres desde a primeira temporada do jogo. Desde quando começou a temporada ranqueada, eu tenho todos os mestres. Beleza? Abrindo meu perfil, primeiro passe, segundo passe, terceiro passe. Tá aqui, camisa do biscoito, essa temporada de mestre que é a única, que só foi um mês... Meti aqui uma camisa da Samsung. Esse aqui foi vocês que quiseram colocar, tá? Eu preferia colocar outras paradas aqui, mas vocês que mandaram eu tacar essa camisa aí, mas beleza. Passe do príncipe, pé descalço, que o Apela, né, mandou colocar. Ragnarok, bastão com a Apela não tem. E também um Pirubi. Pô, a minha tá mec, mano. Ô, oh, olha esse aqui. Olha esse começo aqui. Ô, oh, olha isso. Ô, oh, pelo amor de Deus, chat. Cara... Cláudia Roberta. A Cláudia Roberta, eu não sei quem que é. Nunca vi a conta da Cláudia Roberta. Nunca vi.
Ela nunca mandou também pra me avaliar. Mas essa aí eu não conheço, chat. Mas a minha conta tá mel, mano. Level 80, mais de... Level 80. 3 anos sem jogar uma ranqueada, tá? Senão eu ia estar level 90 aqui já na minha conta, mano. Mais de 3 anos sem jogar uma ranqueada na minha conta, mano. Então tá, Mac. Jogo ali só pra pegar mestre, né? Rapidão. E nem jogo mais. O Mega tem uma conta muito top, simplesmente tem todos os passes do Frifas, tem todos os mestres e praticamente vários itens raros ali, né? Só que a conta da Roberta deve ser mais braba que a dele, ela tem uma sequência absurda de emblemas, né? Recentemente, o Apela acabou avaliando a conta dele e, consequentemente, o Mega deve avaliar em breve também, beleza? E a conta do Shazam não estava arrumada, low profile ali, né, rapaziada? Como que o Apela fala, ele não colocou nenhum item. Tem, porém, a conta do Shazam aparenta ser muito rara também, né? Porque tem os passes antigos, deve ter os mestres também, rapaziada. E o Shazam é um jogador antigo, o cara tá sempre ali no top global. O cara é muito brabo, muita dedicação aí, porque, cara, não é fácil não, tem que ficar jogando direto. E agora, depois que eu comecei a fazer esse tipo de conteúdo, de avaliação de contas e tudo mais, eu quero saber qual que é a conta mais gemada do Free Fire. Se você tem uma noção, comenta aqui o ID embaixo, beleza? A conta ali que tem itens mais raros, a conta completa, sabe? Que tem itens raros, todos os passes, todos os mestres, também ali itens melhores, tá bom, rapaziada? Então comenta aí que pode ser que depois eu mande esse ID pro pessoal lá avaliar, belezinha? A minha conta, cara... principal, antigamente tinha muita coisa legal, só que depois eu parei de jogar Free Fire e fiquei focando aqui somente nos conteúdos e não atualizei mais os passes, também não gastei muita grana nela não, então hoje tá meio cansadinha.